Salve, salve, rapaziada. Aqui quem fala é o Arão. Eu sou basicamente o editor do programa. Antes do episódio, eu tenho algumas notinhas básicas para passar para o pessoal. Vocês viram no título do episódio que hoje o tema é sobre Pantera Negra, né? Filme que foi um fenômeno ali há 2 anos atrás no cinema. E a gente vão alguns pequenos avisinhos. Durante o programa, a gente fala sobre alguns spoilers do filme. No, antes desses spoilers acontecerem, a gente dá uma avisadinha. A gente fala que a gente vai entrar um pouco mais no roteiro do filme. Então, se você ainda não viu e quer ver 100% fresco, assim, tenta ir lá ver o filme e depois você volta para ouvir. Ou na hora do spoiler, você dá aquela puladinha básica ali de uns 2, 3 minutinhos. Não é nada que comprometa a experiência do filme, até porque o nosso objetivo não era destrinchar nem fazer uma análise cena por cena do filme, nem nada do tipo. Nosso objetivo é mais, a nossa abordagem do Dose é uma abordagem mais sobre o fenômeno cultural, como a gente se relacionou com o filme, como foi a experiência de pessoas pretas para com esse produto. Então, essa é um pouco da nossa ideia. Então, fiquem aí com o episódio de hoje e aproveitem que hoje o episódio está muito bom, cheio de sentimentos, cheio de coisas boas aí, rapaziada. Então, é isso. Tamo junto, time. Bom dia, boa tarde, boa noite para todo mundo. Aqui quem fala é o Arão. Estamos aqui com o menino Gusta. Salve, salve, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite para nós. Como vocês estão? Também estamos com o menino Will. Salve, salve, time. Só de boas. E por último, mas não menos importante, estamos com o nosso querido Pedrão. Salve, Pedrão. É isso, salve, salve. Bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada, né, não? E só para deixar alguns recadinhos, ao final de todo o podcast a gente deixa as nossas indicações, então todo episódio aí que a gente tiver alguma recomendação, uma paradinha que a gente achou bacana, que a gente se identificou e quer deixar para o nosso público, para a nossa galera escutar ou contemplar, a gente tá sempre lá no finalzinho do episódio. E também as nossas redes sociais. Sempre que vocês quiserem entrar em contato com a gente, seguir um pouco do que a gente está fazendo, das ideias que a gente está trocando, só procurar a gente no Instagram e no Twitter como @dose_d_melanina. O D é mudo. Beleza, rapaziada? Só colar lá. E todas as sugestões e todas as ideias são sempre bem-vindas. E hoje o podcast é sobre o grandioso filme, que foi um fenômeno cultural em todos os outros sentidos, um fenômeno, Pantera Negra. Depois de 4 anos combatendo um câncer de cólon, no dia 28 de agosto desse ano, né, de 2020, o nosso querido Chadwick Boseman, o cara que foi encarregado de ser a face de todo esse projeto, de toda essa nova leva de personagens e pessoas pretas tendo um protagonismo incrível no cinema. E o Chadwick, infelizmente, não conseguiu mais resistir e terminou perdendo a luta contra o câncer e veio ao óbito, né? E a gente tá aqui hoje primeiramente pra, acima de tudo, agradecer Chadwick, tá ligado? Por tudo que, mano, tudo que o cara foi, por tudo que o cara, assim... A história dele não começou no Pantera Negra, tá ligado? Ele é um cara que já há anos estava na indústria lutando contra essa parada de papéis estereotipados pra pessoas negras. Ele era um cara que era um ator, assim, mano, fora da curva, um cara que fazia trampos incríveis, era uma pessoa muito bacana. E, além de tudo, era um guerreiro, né, cara? O cara, a partir do momento em que ele estreou nesse universo de super-heróis, pá, que foi ali, ele estreou com o papel de Pantera Negra em 2016, que foi no Guerra Civil, né, no filme da Guerra, do filme da Guerra Civil da Marvel. E nessa época ele já tinha sido diagnosticado com essa doença. E, tipo, o tempo todo que a gente conheceu, que a gente viu ele nesse mainstream, o cara já tava combatendo essa doença, tá ligado?
Então foi uma fita muito foda, assim, porque acima de tudo o cara era um guerreiro, mano. O cara não se deixou abalar. É, depois de todo esse tempo combatendo, cara, o Chadwick infelizmente não resistiu. Mas eu acho que, apesar de tudo, fica o agradecimento em primeiro lugar, tá ligado? Porque, mano, o cara realmente teve muita significância na minha vida. E acredito que na vida de todo mundo aqui nesse podcast. Se vocês, meninas, vocês têm... É, como vocês se relacionam com toda essa história? É, então, né, mano? Eu acho que é importante a gente fazer isso, né? Saudar todas as pessoas que vieram antes da gente, ainda mais com toda essa questão, né? A gente tava até comentando, né, de... Eu acho que para muitas pessoas foi realmente um choque. Então, para mim não foi diferente, né? No dia que eu fiquei sabendo, eu fiquei meio que nesse estado, né? De, nossa, o que que tá acontecendo, né? Fiquei bem triste no início, enfim. E eu acho que é isso, né? Que a gente tem essa conexão, né? Conexão entre pessoas pretas e o quão importante, né? Foi, tipo, o Chadwick nas nossas vidas, assim. Porque era uma parada que a gente... É, às vezes, por mais que tenha vários estereótipos hollywoodianos, pá, brancocêntricos, mas é aquilo, né? Você vê uma pessoa preta como protagonista, um herói ainda, tá ligado? É uma fonte de inspiração enorme. Então, ainda mais sabendo, né? Depois que aconteceu isso, né? Toda essa luta que ele enfrentava, né? E tudo... essa questão também fora das telas que ele tinha, né? E toda essa questão de, olha, vou me afirmar, vou ser mesmo essa pessoa que inspira pessoas pretas, né? Como herói, uma perspectiva positiva. E, né? Tanto várias gerações, seja crianças, jovens, adultos, né? Então, para pessoas pretas é um legado bem grande, né? Eu acho que a nossa homenagem fica, né? Por aí, então... Qualquer dimensão que ele esteja agora, todas as forças ancestrais, né, acompanhando com ele. Então, acho que é um pouco disso, né? Então, todo legado que ele deixou, então, toda essa questão carismática também, que a gente é importante de ressaltar. Então, né, só o meu, né, de todo mundo que tá aqui, o nosso agradecimento, né, por ter, né, contribuído por todo esse legado. Eu espero que continue, né, e sempre enfatizando esse protagonismo preto. Então, é um pouco disso que eu tenho para falar e, mano, vamos dividindo aí informações e sentimentos, né? Vai lá, Pedrão, fala com nós também. Mano, é aquela coisa, né, velho? O Wakanda Forever nunca foi uma frase só, né, velho? Nunca foi uma frase solta. E, tipo, primeiro de tudo, muito obrigado, Sherry, por tudo que você fez. Pode ter certeza que será lembrado, mano, pra sempre. É, eu lembro que, tipo, quando eu ouvi a notícia da morte, eu tava em call aqui com o pessoal, mano. E, tipo, a gente leu, né, a notícia via Twitter e ele ficou, tipo, mano, não é possível, tá ligado? Tipo, mano, não, do nada assim, não. Tipo, a gente ficou numa negação, sei lá, de pelo menos umas 2 horas, tá ligado? Até que a gente vê, tipo, mano, de fato a comoção da galera e aí, tipo, vindo mais e mais notícias sobre os portais, né, registrando essa reportagem e tudo mais. E, tipo, mano, não foi um bagulho fácil, tá ligado? Não foi uma parada, tipo, fácil. Primeiro que eu mesmo já não sei lidar com a morte de um jeito de boa, mano. Então, tipo, foi um bagulho que me pegou, assim, de surpresa e me pegou mal, velho. É até meio chato falar, mas, tipo, mano, embaçado, né? Porque assim, eu lembro que ter assistido Pantera Negra, tipo, pelo Shadow, tá ligado? Foi o bagulho mais surpreendente de todos. Então, assim, é difícil. Eu só tenho a dizer assim, muito obrigado. Pode ter certeza que daqui desse lado a gente vai fazer o possível pra defender e perpetuar ainda mais o seu legado. E que estamos juntos nessa, né, mano? Com certeza. Will? É até um pouco difícil falar, assim, sobre esse lance do Chadwick, né? É, quando eu descobri os filmes dos heróis, lá em 2008, né? Com o primeiro filme do Homem de Ferro. Isso me ganhou muito fácil, né? É, não à toa que, por muitos anos, o Homem de Ferro foi o meu herói favorito, né? Defendi ele no Guerra Civil, muitas pessoas me criticavam por isso. Mas porque foi a primeira coisa que eu vi, né? Na época. Não era tão novo assim, mas, tipo, né? 2008.
E era o Homem de Ferro. E aí, em 2018, 10 anos depois, o filme do Pantera Negra, cara. Aí eu não consigo descrever, sabe? Eu não consigo descrever o sentimento quando eu sentei na sala do cinema e... A gente, eu vou... Tô emocionadíssimo, cara. É isso. Cara, tá faz parte, mano. É. Agora tá batendo. É. Então, é até difícil de escrever, sabe? Quando a gente se vê representado ali, tá ligado? E aí você vê toda aquela parada dos Estados Unidos, da criançada, toda feliz ali, tipo, de ver a cor da sua pele ali, tipo, num cartaz, tá ligado? E ver o que o filme foi, sabe? Tipo, é gigante, cara. Eu nunca tinha pensado nisso, tá ligado? Até aquele momento. E eu não consigo escrever. O filme, tipo, virou o meu filme, sabe? É, quando ele participou do Oscar, foi indicado... A gente fala sobre isso mais tarde. Nossa, eu comemorei cada Oscar que ele levantou como se fosse um título do Corinthians, tá ligado? E, cara, é muito difícil, sabe? Tipo, quando... Eu também tava na Cal, né? O Pedrão falou antes que eu tava na Cal. O pessoal também, na hora que... Só que eu tinha saído um pouco antes, né? Tipo, a gente tava conversando. Aí eu saí pra pegar um negócio na cozinha. E quando eu voltei, já tinha saído a notícia, né? De que ele tinha morrido. E, mano, foi muito difícil. Nossa, eu botei o microfone e, tipo, chorei aqui no meu quarto, sabe? Foi duro. Mas, independente disso, vou carregar pra sempre aí tudo que ele fez nesse filme. Toda a mensagem que ele passou, tudo que aconteceu, né, na época. E agradecer, né? Agradecer por tudo. E eu acho que é basicamente isso. Tem muito o que falar. Acho que... Desculpa, até o fato de ficar emocionado é mais forte do que eu, então acho que é isso. É engraçado como quando a gente tava conversando, pensando no podcast, que a gente tava, tipo, pensando em diversas outras coisas de falar, tipo assim, mas quando a gente começou a falar que você... Eu já tava relendo as notícias do dia do falecimento do Chadwick. E tipo, depois você começa a relacionar toda essa história e tipo, mano... É toda uma fita muito foda, assim, tá ligado? O cara passou por uma luta de, mano... São 4 anos combatendo... Foram 4 anos, pelo menos, que a gente saiba, combatendo um câncer, tá ligado? Isso é uma fita que, mano, não é fácil, tá ligado? Mano, nem só isso, tipo... Foram 4 anos combatendo câncer e ainda assim, tipo... O cara fez de tudo pra participar de todos os projetos, tá ligado? Exatamente. Ele se dedicou, tipo, mano, pra valer em tudo que ele se propôs a fazer, velho. Exatamente. É absurdo, tipo, mano. O cara, assim... Acho que uma das principais características do Chadwick que nesse tempo que ele teve no mainstream, que a gente conheceu, ele é que, mano, acho que o cara tinha total noção do tamanho que ele teria na vida das pessoas, tá ligado? No tamanho da projeção que ele... Que todo esse trabalho, toda essa questão, não só do Pantera Negra, mas de todos os outros filmes e da vida dele, o peso que isso tudo teria na vida de outras pessoas, tá ligado? Na vida da juventude que tá chegando aí, que tá vendo agora, tipo, de jovens atores negros que, pô, começaram a... Pessoas que estão começando a aspirar uma carreira nesse meio, assim, tá ligado? Porque, tipo, mano, o cara, assim, foi realmente um ponto fora da curva, tá ligado? O cara realmente viveu e morreu como um rei, tá ligado? Com a dignidade de que um rei precisa ter, tá ligado? E acho que é um pouco disso. É, mano, e eu queria até enfatizar, né, mano? Tudo que a gente começou a falar aqui, né? Por mais que a gente pensou, tal, que ia falar, mas é isso, né? Emoção... Faz parte, e é isso, ela deve ser trocada também, exprimida, sem nenhuma vergonha. A emoção faz parte da nossa humanidade, né? Então, acho que é isso, né? A gente tá aqui também, para além de trocas, tá, mano, exaltando e rolando, tipo, os nossos sentimentos, tá ligado? Então, porque foi uma parada bem, bem séria, né? Tipo, tudo que ele representa, enfim. Mas agora também eu tava escutando, né, vocês falarem sobre... A primeira sensação, né? Eu vou partilhar também. Eu acho que agora, né, pelo ponto positivo, as questões quando que eu assisti o filme pela primeira vez.
né? Eu assisti o filme, eu acho que foi no cinema também. E eu fiquei assim, tipo, mano, eu fiquei maravilhado, assim. Mesmo tendo um pouco já da noção, né, do que significava a indústria hollywoodiana. Mas é uma parada que quando você tá na, né, pelo menos quando foi pra mim, assim, tá na sala do cinema, eu falei, mano do céu, eu tô vendo, tipo, várias pessoas pretas como heróis e não, sei lá, tá ligado? Como papel de pobreza, tristeza, tá ligado? E é como aquilo, vítimas da sociedade, né? Exato, então é aquilo, né? Como que a gente deveria ser retratado, né? Como reis e rainhas e em várias questões de aspecto positivo. Então, pra mim, assim, foi emocionante, assim. Eu, nossa, muitas vezes, no, durante o filme, eu tava chorando, assim. Só que chorando de felicidade, assim, de tanta questão que eu tava vendo. E eu falava, nossa, eu nunca vi isso, né? E até eu pensava, né? Tipo, eu pensava na minha geração, eu pensava, tipo, mano, que o Gusta pequenininho ia pensar se tivesse assistindo esse filme, tá ligado? Então, é, foi uma sensação muito louca pra mim, assim. Eu não sei, vocês já falaram um pouco, mas não sei se vocês querem falar também como foi essa sensação de estar no cinema e assistir pela primeira vez, tá ligado? Mano, assim, você acabou de falar, mano, que eu tava aqui pensando, tá ligado? Porque, assim, o Pantera Negra não foi o primeiro herói negro no cinema. Isso a gente, tá, a gente tem noção. Ele, assim, ele, não, ele foi o primeiro herói negro no cinema com um background de verdade, tá ligado? Com um background de rei, velho. Porque assim, a gente tem o Blade, a gente tem o Luke Cage, mas o Blade era considerado um monstro, né? Tipo, entrou aquela história dele ser meio vampiro e tudo mais. O Luke Cage era um ex-presidiário. Tipo, mano, o T'Challa não, velho. O cara era um rei, mano. Sabe? Era o líder da própria comunidade, né? Era um cara. Exatamente, velho. Ele fugia de todos os estereótipos possíveis, mas ele trazia, tipo, a realidade, velho. Nós somos reis, velho. Somos filhos de reis, tá ligado? E isso foi muito louco. Tipo, assim, eu sei que o filme me impactou de verdade, mano. Quando assim, como ele já tinha sido apresentado no Guerra Civil, tipo, a gente já sabia como é que ia ser o Pantera Negra e tudo mais, como, tipo, teoricamente ia funcionar a filosofia. Mas, mano, o filme veio e mostrou uma parada totalmente diferente, tá ligado? Tipo, o filme deu espaço, o filme, tipo, mostrou uma parada que é, tipo, totalmente diferente, que ninguém esperava. E isso foi, tipo, mano, muito louco. E certo modo foi recebido de uma maneira maravilhosa. Eu lembro que, tipo, assim que eu achei pela primeira vez, eu também fui no cinema, mano. Só que eu fui, tipo, assim, modo pretencioso, tá ligado? Eu quero ver, tipo, qual é a surpresa que o filme me reserva, né? E, tipo, mano, de fato, ele me reservou milhares, mano. Porque, assim, eu chorei, eu ri, eu dancei, tipo, eu fiquei apreensivo, saca? Esse filme, mano, tem um mix dentro de mim que, quando eu assisto esse filme, mano, eu não consigo ficar parado, tá ligado? E uma memória que eu tenho, tipo, depois de ter assistido esse filme, foi ter ido numa Comic Con Experience, né? Uma CCXP, velho. E assim, eu olhava pra um lado, eu via, tipo, uma galera de grupo fazendo cosplay de Pantera Negra. Aí eu olhava pro outro, eu via outra galera fazendo cosplay de Pantera Negra. E, tipo, mano, eu olhava pro outro lado e, de novo, mais um grupo de Pantera Negras. E, tipo, eu ficava maravilhado, velho. Porque, assim, finalmente a gente tinha alguém, tá ligado? Finalmente a gente tinha um herói, velho. E isso era muito louco. Tipo assim, eu nunca iria enjoar de ver vários cosplays de Pantera Negra, velho. E mais, tipo, mano, de, sei lá, saca? De, tipo, não só do Pantera Negra em si, mas de ver todos os personagens que foram mostrados nessa história sendo representados em forma de cosplay, velho. Porque é simplesmente maravilhoso, mano. É simplesmente maravilhoso. Com certeza. Will? Ah, não tenho muito o que falar, cara. Eu acho que o Pedrão e o Gusto aí já compartilharam. Acho que foi o mesmo sentimento que eu tive, saca? Tinha esse negócio do universo cinematográfico da Marvel. Tinha os altos e baixos. E aí você vai na expectativa de que vai ser um filme que, mano... Tipo, é o Pantera Negra, ok. Mas você vai naquela dinâmica, vamos ver, né? Não sei se vai ser realmente tudo isso. Os caras vão... E aí quando acabou o filme, bicho, é... Eu saí maravilhado, né, mano? Não tinha como, cara. O T'Challa, a Shuri, mano, o Killmonger, nossa, tipo, geral ali, cara. É, tipo, um peso, tipo, gigante, assim, na história, hein, mano. Tudo super bem feito, e, cara, os figurinos... Cara, é difícil de escrever, sabe? Mas foi maravilhoso, cara. Acho que é isso. É, eu acho que...
também pegando um gancho, né? Tipo, essa questão, né? Visual faz muita diferença, né? Tipo, a gente tava vendo coisas, né? Além dessas figuras, né? De pessoas pretas, reis e rainhas, né? Tipo, mano, continente africano como, tipo, mano, é uma coisa que realmente deveria ser, tá ligado? Retratado. E isso também pra mim foi espetacular, tá ligado? Porque é aquilo. Eu, tipo, sempre estudando, né? Tipo, mano, conexão, né? Sempre a gente vai ter como pessoa preta com o continente africano, tipo, cansado, muito cansado de, tipo, várias vezes sendo retratado, tipo, em várias mídias como um lugar de pobreza, miséria, pá. E é aquilo, né? Você via, tipo, mano, Wakanda é um lugar maravilhoso, espetacular. Então, esse cenário, tipo, de grandeza, tá ligado? Que tipo, é uma realidade, principalmente ali do continente africano pré-colonial, né? Antes da chegada dos colonizadores brancos. Então, era isso, né, mano? A gente vivia em impérios, né? Então, não tinha essa questão, né, que hoje é vendida e estereotipada. Então, pra mim, é mais isso também. E que nem eu tinha falado também, outra questão da... Quando que eu era, tipo, pensando nas crianças, né, tá ligado? Que eu imaginei isso, né, tipo, depois que foi, o Pedrão até comentou, né, essa fantasia, mano, de Pantera Negra. Aí eu imaginei, né, quando que eu era pequeno. Eu não tinha essa possibilidade de ser um Pantera Negra porque não existia ainda, tá ligado? A gente tinha a opção, às vezes, de ser o Superman, o Homem-Aranha, o Batman. E às vezes eu lembro muitas vezes que quando que eu chegava, eu sei lá, às vezes eu me fantasiava de Homem-Aranha, pá, muitas vezes, que eu gostava muito. Aí, tipo, chegava alguma pessoa e falava assim, não, mas, né, tipo, criança, tá ligado? Mas é aquilo, toda a mente já tá, tipo, em relação aos pais, em relação ao que tem as pessoas que estão à volta. E essa criança falava pra mim, tipo, mano, mas você não tem, você não é parecido com Homem-Aranha, por que você tá fantasiado com Homem-Aranha, tá ligado? E aí, no momento que existiu, né, veio Pantera Negra, você fala, mano, eu sou preto. E, tipo, tá suave pra uma criança preta ser o Pantera Negra, tá ligado? Isso pra mim, tipo, mano, é muita questão, né, dessa questão de representatividade, que é bem forte, né, tipo, principalmente na mente das crianças, tá ligado? E eu também queria escutar de vocês, assim, como que vocês acharam isso? Eu só acho que, antes de tudo, se existisse Pantera Negra quando a gente era criança, eu provavelmente teria crescido com uma imagem totalmente diferente a respeito da minha autoestima, tá ligado? Tipo assim, várias questões, assim, tá ligado? A gente como pessoa preta, você vai crescendo entendendo que você tá fora de um padrão, que você não é um padrão desejável de beleza, você não é um padrão desejável de estilo, de... Tipo, mano, assim, se esse filme tivesse chegado em outra oportunidade, tivesse chegado em outra década, tá ligado? Tipo, assim, provavelmente a gente como um todo teria uma imagem muito diferente de nós mesmos, tá ligado? Isso é uma parada muito foda, assim. Hoje, assim, eu vi amigos que têm filhos pequenos, que são crianças pretas, que, mano, assim, simplesmente são crianças que hoje podem, tipo assim, no, nas festas fantasia e tal, são tipo, crianças fora do Brasil, crianças, tipo assim, crianças no próprio Brasil mesmo, que, tipo, vão crescer a partir do momento em que existia esse filme, são crianças que vão crescer com um ícone que é acessível pra eles, tá ligado? Que é uma representação deles, assim. E, tipo, mano, isso é importante demais, cara. Assim, eu sou uma pessoa que eu sempre gostei muito de super-herói, eu sempre achei, tipo, sempre me inspirei muito nisso e tal, mas eu nunca tive alguém realmente, assim, que, tipo, conseguisse me relacionar em 100% da parada como é com Pantera Negra, tá ligado? É uma parada, assim, que, mano, realmente é outro nível de relacionamento, tá ligado? Isso é uma coisa que é extremamente importante, tá? É uma coisa que, mano, não tem preço uma parada dessa, tá ligado? É exatamente, né, mano? Porque, tipo, por exemplo, o Hugo falou, né, da questão dele gostar do Homem-Aranha, se fantasiar do Homem-Aranha. Tipo, mano, a gente antes precisava justificar o porquê que a gente tava se fantasiando com aquele personagem, tá ligado? Porque aquele personagem, tipo, não era aceito pra gente. E agora não, mano. Tipo, agora a gente tem um personagem, saca? Agora a gente pode vestir um manto. E, tipo assim, não é um manto só do Pantera Negra, mas, tipo, é um manto de todo o universo que envolve o Pantera Negra, saca?
Isso é muito louco. Tipo, agora a gente não precisa justificar pra mais ninguém, mano. A gente tem o nosso. Tipo, a gente tem o nosso espaço. E se derem mais espaço pra gente, a gente vai alcançar, tipo, muito mais, tá ligado? Com certeza. Isso é muito louco. Demorou. Então vamos para o plot do filme, né? Pantera Negra é um filme que saiu ali no ano de 2018. Ele se passa no universo cinematográfico da Marvel. Ele compõe ali aquele mesmo universo que tem outros grandes personagens como Homem de Ferro, Capitão América, Hulk, Os Vingadores. Porém, é o mesmo universo, mas é outra parte. Ele se passa em outra parte do mundo, né? O filme retrata justamente a ascensão ao trono do príncipe T'Challa, né? Ou T'Challa, como você preferir chamar. E o filme fala um pouco sobre como esse novo rei, como esse personagem que acabou de ascender ao poder do seu país, como que ele vai lidar com o legado dele. T'Challa, um dos principais tópicos do filme é justamente essa questão de ancestralidade e parentalidade, tá ligado? Como que o T'Challa vai ter que lidar com os sucessos e os fracassos que o pai dele cometeu e deixou pra ele seguir em frente. E acho que é basicamente, sem a gente se aprofundar muito em spoilers, isso é basicamente um pouco do plot do filme, assim. O filme conta com um elenco, assim, cara, só gente de peso, assim, tá ligado? Só tem ator foda, o Winston Duke, o Michael B. Jordan... Do Peter Young, a Letitia Wright. Dentro do elenco dá pra você acrescentar ainda a Danai Gurira, que é a Okoye, né? A personagem que faz a guarda-costas oficial do T'Challa. Tem o Daniel Kaluuya, tem o Forest Whitaker, né? Tem o Sterling Cabral, mano. Tem a Angela Bassett, velho. É muita gente. Isso. E o filme é dirigido pelo diretor Ryan Coogler. Que veio recentemente de Creed. Ele dirigiu os dois filmes do Creed e o cara é um diretor, sinistríssimo, que sabe fazer luta como poucas pessoas sabem fazer no cinema hoje em dia. E assim, o filme ele traz várias questões que são, tipo, mano, paradas muito fodas, assim, tipo, além dessa questão do casting ser um casting que segue uma lógica que quebra todo esse whitewashing de Hollywood, né? Se você for ver um filme hoje em dia, praticamente não existem filmes em que o elenco seja, sei lá, 50% negro em Hollywood, tá ligado? Não, geralmente são filmes que são os atores principais são brancos, o elenco de suporte é branco, os produtores são brancos, diretor é branco, todo mundo muito branco, tá ligado? E tanto que recentemente a gente teve esse acontecimento, foi quando mesmo, Gustavo? Foi 11 de outubro. Dia 11 de outubro saiu o casting oficial de um novo filme que vai ser feito da Cleópatra. E a Cleópatra é uma personagem ali, né, histórica, vai ser interpretada por ninguém mais, ninguém menos que a nossa queridíssima Gal Gadot. Então, dia 11 de outubro, né, a gente teve essa notícia aí que a Gal Gadot ia interpretar a Cleópatra nos cinemas, né? E aquilo, assim, se a pessoa realmente sabe de história, é complicado, tá ligado? Porque, assim... Ela é uma mulher branca, israelense, e vamos lá, lembrando novamente, Cleópatra nunca foi uma mulher branca. Calma aí, deixa eu repetir de novo. Cleópatra nunca foi uma mulher branca. Então, Cleópatra, sim, ela era uma rainha, mas, assim, ali principalmente no Egito, né, e sempre teve essa questão, né? Eu acho que é uma das mais falácias que a gente tem, né? Mentiras, enfim, desde o ensino fundamental, que às vezes a gente fica meio perdido de onde que é o Egito, né? O Egito muitas vezes é tirado do próprio continente africano e muitas vezes é embranquecido, né? Então, lembrando, o Egito fica ali no norte da África e, tipo, desde do Kemet, né? Que era chamada também o Antigo Egito, para provar também que o Antigo Egito e o Egito em si, ele sempre foi composto por pessoas pretas, né? Então, assim, eu recomendo fortemente, né, em relação, quem não conhece, mas procura saber, Cheikh Anta Diop, que é um
é um escritor, enfim, ele era várias coisas ao mesmo tempo, ele também trabalhava em várias outras coisas, mas ele é uma referência, assim, para quem é, tipo, ali no continente africano, e assim, durante toda a vida dele, vamos lá de novo, Cheikh Anta Diop, ele é senegalês, né, e durante toda a vida dele, ele dedicou os estudos dele provando, né, que tipo, olha gente, o Egito é preto, tá bom? Formado de pessoas pretas. Então, né, que nem a gente estava comentando, enfim, né, para quem tiver curiosidade de saber, eu acho importante procurar, né, para uma das obras que ele tem várias outras obras, mas que ele fala muito disso, é tipo, a origem africana da civilização. Essa obra tem em inglês, mas ela também tem, é fácil de achar em PDF pela internet, enfim. E assim, quando que a gente ficou sabendo dessa notícia, eu já fiquei puto. Por quê? Porque assim, muitas vezes a gente já é, né, tipo, outras vezes, né, também. A Cleópatra, ela foi, tipo, feita, né, por várias outras atrizes brancas e com uma produção branca. Então, tipo, essa história vem se a repetir de novo. E não muito diferente, né? Gal Gadot. Ela tuitou lá que ela se sentia lisonjeada porque ela ia fazer o papel de Cleópatra com a maioria da produção com mulheres e tal. Mas aí, né, temos um porém, né? Temos um porém. Vamos lá, pessoas pretas, a prioridade é a questão racial, depois a gente intersecciona as coisas, então depois vem gênero, vem classe social, vem todas as outras coisas, mas primeira coisa pra gente é raça. Então, vamos lá, não adianta você fazer um filme, né, embranquecido e mentiroso nesse caso, falando que é só feito por mulheres, porque, tipo, a Cleópatra nunca foi uma mulher branca, né? Então, tipo, gente, vamos lá estudar a história um pouco, tá ligado? Então, acho que é meio que nesse sentido, tipo, mano, quando o filme, eu, sinceramente, ser lançado, eu, tipo, mano, já vou saber que vai ser uma mentira, tá ligado? Então, nesse dia, eu acho que, tipo, mano, e aí, tio, vai estudar a história um pouco, tá ligado? Porque aí entramos de novo na lógica da safadeza branca. Aí eu quero escutar também a opinião das outras pessoas aqui também presentes nesse podcast, né? Vamos lá. Quero ouvir você, Pedrão. Fala com nós. Mano, você já deu a aula, meu parceiro. Eu só assino embaixo. Uma coisa é, tipo, mano, de fato, defender que os filmes precisam ter, tipo, produções, né? Que as mulheres precisam fazer parte de todas as etapas de produção de um filme. Mas outra coisa é você negar que uma personalidade histórica, que é uma mulher preta, uma mulher negra, seja interpretada por mais uma atriz branca, tá ligado? A gente já teve esse histórico de atrizes brancas que fizeram esse papel. Tipo, os diretores e todo mundo que fez o casting no filme da Cleópatra já poderia ter isso em mente. De que já foi feito, não foi bom, foi criticado, que não se repita. Mas pelo jeito vai rolar de novo. E é isso, mano. Assim que sair, eu também não faço questão nenhuma de assistir, velho. A mim não agrada, tá ligado? Eu não, meus 5 centavos eles isso. Não pegam, né? É, exatamente. Exato. Não, mas é, mano, basicamente, cara, principalmente com essas questões biográficas, personagens históricos, assim, Hollywood, cara, é um comportamento que se repete, e principalmente quando se trata de questões, culturais africanas, assim, tá ligado? Você vê que essa não é a primeira cagada recente de Hollywood com relação à cultura do Egito, tá ligado? Recentemente teve um filme, que é aquele Deuses do Egito, que é um filme de... A ideia é ser um filme de fantasia, ação, nossa, deuses sim, lutando estilo Dragon Ball e tal, beleza. Só que você vê que o elenco de todos os deuses e todos os protagonistas do filme são pessoas brancas, cara. É tipo... O elenco é todo branco, tá ligado? E aí... O que você faz com isso? Antes disso, teve um filme com o Christian Bale interpretando qual personagem da Bíblia foi? Foi Moisés, se eu não me engano. Que foi Moisés, que, cara, todo mundo branco, assim, a maioria do elenco branco também, tá ligado? Então, tipo, é um comportamento que se repete e Hollywood não mostra nenhum sinal aparente de melhora, tá ligado? Isso tudo é realmente é uma bosta, mano. É uma bosta, tá ligado? Não, e é aquela coisa, mas, tipo, mano, eles já foram criticados. Esse era um comportamento que deveria deixar de ser repetido. Tipo, mano, o que tá faltando pra galera entender isso, saca?
O público já deixou isso muito bem, tipo, muito bem explicado, velho. Saca? É isso que me deixa ainda mais indignado com a situação, velho. Não, acho que... Exato, né? E, tipo, principalmente, eu acho que também, né? É responsabilidade né, dessa lógica hollywoodiana, brancocêntrica, mas, assim, também da atriz, tá ligado? Porque, assim, ela sabendo da história, tipo, mano, várias questões acontecendo, e ela, tipo, aceitar o papel, ela tá contribuindo pra isso, tá ligado? Ela tá contribuindo pra essa lógica. Então, assim, né, não adianta muitas vezes a gente, né, pensar sobre isso e falar assim, ah, não, mas é aquilo. Também ela poderia só pensar nesse sentido. Mano, se eu realmente, né, estudasse, né, isso tô pensando pela Gal Gadot, se ela realmente soubesse de história, de fato, ela não aceitaria esse papel, tá ligado? Ela fala, não, mano, eu não vou fazer isso porque não, mano, tipo, não tem condição. E é isso, né? Porque a gente vê várias outras questões, por exemplo, aí foi a questão da Pequena Sereia, né? Aí foi, tipo, uma mina preta interpretar a Pequena Sereia. Aí, tipo, várias pessoas, né, brancas, né, sentimento branco, chorando, falando, nossa senhora, o que que tá acontecendo? Pequena Sereia vai ser uma mulher preta, mas acabou com a minha infância. Só que aí, quando que acontece o contrário, ninguém fala nada, né, tipo, tá tudo bem, tá ligado? Não, o mais engraçado ainda é o seguinte, a Cleópatra, ela é uma personalidade histórica. Exato. Tem registros da passagem dela. A Pequena Sereia é uma personagem de fantasia. Exato. Uma personagem de fantasia, ele simplesmente pode ser qualquer um, porque é ficção, é um personagem de fantasia. Não é uma personalidade histórica, saca? São dois pesos e duas medidas, mas é isso que você falou, velho. Tipo, quando a questão é pra favorecer o lado da produção preta, aí é crítica pra todos os lados. Não, porque vai mudar a história, que não sei o que que vai mudar a essência do personagem. Você tá destruindo a infância de um monte de gente de 40 anos de idade, né? Nossa, tá ligado? Tipo, o mundo vira as coisas pra baixo. Agora, quando é pra registrar a história de uma personalidade histórica, que é tão, tipo, mano, ela é tão famosa e influente quanto, aí não, pode ser uma persona branca que tá tudo bem. Não, ninguém vai falar nada, que isso. É justamente aquela questão, né, de que a Cleópatra é uma personagem historicamente que tem associada a ela toda a questão da beleza e tal, e, mano, qual que é o padrão de beleza moderna, tá ligado? Qual que é o padrão desejável, tá ligado? Mano, vamos chamar a Gal mesmo, tá ligado? E você vê como o casting de Hollywood, mano, como funciona a cabeça dos caras, tá ligado? É uma outra lógica, uma outra, tipo, mano, que não condiz nem com a realidade, não faz questão de condizer com o que foi real. É com o que eles acham que é e é assim que funciona, tá ligado? Mas realmente é complicado essa questão da Gal Gadot com esse lance da Cleópatra, né? Você já tem toda uma dificuldade de conseguir lançar um gigafilme, né? Com um elenco todo negro, né? A maioria... Os próximos da Marvel, por exemplo, o Capitão América, Homem de Ferro, enfim... É, que você vê protagonistas brancos, elenco branco, diretores brancos, todo mundo branco, e aí, tipo, quando tem um personagem negro ali, ou ele é secundário, ou ele é, sabe, background ali, ele não tem aquela relevância que deve, né? E quando você tem a oportunidade de, pô, não, vamos pegar agora, que aí no caso da Cleópatra ainda, que é um personagem histórico, e aí você fala, não, é a hora de acertar. E aí você me faz uma cagada dessa, assim, também nada contra Gal Gadot, sabe... Não é a questão se a atriz é boa ou não, enfim, é a questão da, sabe, tipo, de não usar, fazer a coisa errada, cara. É a chance de você começar a acertar ali, só que você não, porque ela fez a Mulher Maravilha, porque pipipipopó que eu vou colocar ela como, não é isso, tá ligado? Isso é bizarro, é ridículo. E eu espero que, mano, provavelmente não vai acontecer, mas eu espero que até lá os caras tomem, sabe, tipo, peraí, gente, tá errado, vamos, sabe, vai rolar deles perceberem que estão fazendo burrada? É bem provável que não. Com certeza que não, mas... Contar com bom senso ali é o caminho mais curto pra vala, né, velho? É, então, vai que, né, que até lá os caras falam assim, não, peraí, gente, tá errado, vamos fazer o negócio certo, e aí, né, façam um filme no caminho certo. Inclusive, o Aaron citou o filme desde do Egito, o Chadwick Boseman tá nesse filme. Também, tá nesse coitado filme. Do Chadwick, né, velho? Feliz, você vê como um ator bom realmente não consegue salvar a parada, né? Então. Exato. E ele é um personagem que aparece ali rapidão e é isso, tá ligado? Tipo, tem mais enfim.
trabalho da gente falar de coisa boa, tá ligado? A gente tá falando do elenco e tudo mais. Mano, vamos falar do elenco de Pantera Negra, meu parceiro. Porque assim, a gente tem Chadwick como o T'Challa, como o Manto do Pantera. A gente tem o Michael B. Jordan como o Killmonger, que pra mim é o melhor vilão da Marvel. Foi mal o Thanos, vai ficar em segundinho. O Killmonger é muito mais cabeça falar. Que o Thanos, meu amigo. O Killmonger é anos luz à frente do que o Thanos aí, meu amigo. E, tipo, começa assim, que o Killmonger tem uma causa. Exato. E assim, a gente tá falando só dos caras, mas, mano, a gente tem que falar do trampo das minas. Porque, assim, esse filme faz questão... Fundamental. Exato, mano, faz questão de dar todo o espaço para as personagens femininas, assim, se desenvolverem ao máximo possível, tá ligado? Porque, assim, a gente tem a Lupita Nyong'o como Nakia, a gente tem toda aquela a confusão dentro da personagem, né? Tipo, do tipo, dela amar um homem, mas ainda assim amar ainda mais a causa que ela defende, saca? A gente tem a Okoye, que é a... Uma das guardas, a Dora Milaje. Exatamente. A líder das Dora Milaje. Que é a mesma coisa, tipo, mano, ela tem o amor, né? Tipo, da relação amorosa dela com o parceiro dela, mas ela também, tipo, tem um amor e o respeito, tipo, a seriedade ao serviço que ela presta à coroa do mundo de Wakanda, saca? Tipo, essas duas personagens têm essa dualidade. Aí a gente tem a irmã do Pantera Negra, né? Que é a Shuri. Tipo assim, ela é só o gênio de Wakanda, tá ligado? Ela é o cérebro de Wakanda. É sensacional, cara, é sensacional, velho. Saca? Tipo, e a gente, mano, a gente tem um papel, pra mim, que é o mais importante, que é o mais forte, que é o da Angela Bassett, que ela como mãe do T'Challa, velho. O que essa mulher... Mano, não tem como. O que essa mulher representa em cena, não tem como, velho. E o que, tipo, os figurinos foram pensados pra ela é ainda mais surpreendente, tá ligado? Porque, tipo, dentro do próprio filme, a gente tem aquele momento de ascensão, aquele momento de tensão. A gente tem aquele momento, tipo, mano, triste, né, dos acontecimentos. E, tipo, ela, além de mostrar isso em cena, o figurino que foi pensado pra isso naquelas cenas, mano, são maravilhosos, tá ligado? O trabalho de figurina desse filme, não à toa, é um trabalho oscarizado, né, que o bagulho sinistro, cara. E vamos também, né, dar os créditos a uma mulher preta, né? Que, exatamente. Mano, sei da maioria aqui dos figurinos, que é a Ruth Carter, né, mano? Então, e teve, né, muitas premiações, então, tipo, também teve todo um estudo, né? Tipo, mano, tudo ali, né, do figurino tinha uma referência ali pro continente africano, então não foi nada de, é somente estética e já era. Não, mano, tudo ali tinha uma referência, né, pra exaltar a beleza do continente africano, beleza das pessoas pretas. Então é isso, né, como o envolvimento das mulheres, enfim, a importância delas estava sempre presente no filme. É um filme que ele não é só... Ele você vê que todo pelo histórico da produção dele, pelas escolhas de casting, pelas possibilidades que esse filme teve e as chances que ele arriscou e acertou, tá ligado? Que ele não é só um filme, assim... Eu ouso até dizer que ele é muito mais do que só um filme da Marvel, tá ligado? Um blockbuster. Ele é um filme com uma ideia, com uma mensagem pra... Ele traz uma parada significativa de verdade, assim, tá ligado? Tanto é que, assim, existe um mundo de cinema e um mundo de cultura, de cultura pop antes do Pantera Negra no cinema e existe um mundo depois, tá ligado? É um negócio que foi feito realmente de todo mundo ali, que todo mundo que participou foi muito coração, tá ligado? E isso, mano, assim, dá uma outra roupagem, dá um outro valor pra parada, tá ligado? Não é só um blockbuster, ação, um hominho se batendo e tipo, não, cara. É uma história que é justamente isso, fala sobre ancestralidade, fala sobre o peso da liderança, responsabilidade com seu compromisso acima das suas necessidades próprias, tá ligado? Que são pessoas que estão sempre sacrificando as suas urgências pessoais para com a urgência do seu país, tá ligado? Então, tipo, mano, isso é tudo muito foda, tá ligado? Pantera Negra, mano, é um bagulho que, assim, realmente não é à toa que ele foi o puta case de sucesso que ele foi, tá ligado? É tipo, mano, é uma obra de arte, assim, tá ligado? Realmente é um negócio sinistro. Até queria falar da,
das questões também que a gente entrou um pouco de referência, né? Então, falando de tudo isso, né? Como ali o continente africano ele está exaltado, né? Exaltado no sentido bom da palavra, né? Então, por exemplo, né? Tem muitas questões que a gente coloca, né? Então, que a gente aborda principalmente sobre a questão do que muitas pessoas conhecem de afrofuturismo, né? Então, e também, também tem outro termo, né, para além do afrofuturismo, né, que é um pouco mais recente, que, na verdade, ele começou em inglês, que é tipo African Futurism, mas se for para traduzir para o português, ele não tem uma tradução, mas eu prefiro falar de africana futurismo, né, para dar essa ênfase no protagonismo das mulheres. E eu acho que é isso, né, tem muita parte, assim, do filme que tá exaltando essa perspectiva, né? O afrofuturismo, ele é entendido, né, como uma questão de, mano, você tem muitas questões, né, para que ser entendido o que é o afrofuturismo, mas é um pouco de, tipo, mano, viva o seu presente na sua plenitude, tá ligado? Com um futuro, tipo, que vai permitir, tipo, de presença de pessoas pretas da melhor forma e não se esquecendo da sua ancestralidade no passado. Tá ligado? Que você tem raízes, e diferente daquela lógica de brancocêntrica, né? Que fala que, nossa, mano, a gente vai ter que apagar tudo do passado para viver um, né, aquele futurismo totalmente branco e prateado, né? Parece tipo com um carro voador, pá, não sei o quê. E aí também vem a perspectiva do, né, do africano futurismo, que tá para além de tudo isso, concentrado no continente africano, né? Então, tipo, as nossas raízes estão do continente africano e vão continuar sendo, tá ligado? Então, como isso é importante de falar. Ah, e também, né, outra questão é pessoas que também, né, principalmente pessoas brancas que estudam afrofuturismo, e assim, uma questão muito relevante de falar é: pessoas brancas não podem ser afrofuturistas ou africano-futuristas, somente pessoas pretas. Elas podem entender o termo, tá ligado? Estudar, pá, mas elas nunca serão. E, né, só para não esquecer também, eu tava falando, né, sobre a questão do African Futurism, ou, né, que eu prefiro falar, não tem um termo em português, né, africano-futurismo, mas é de uma autora, né, então, estadunidense, né, com ascendência nigeriana, enfim, né, que ela chama Ned Okorafor, né, então, tipo, depois a gente vai também deixar as referências, mas é importante a gente falar, né, as referências pretas que a gente tá falando. Aí, mano, eu ainda puxo o gancho do que você falou, Gu, da questão de referência, né, mano. Esse filme, né, o Pantera Negra, tipo, todo o estudo que foi feito para a produção desse filme foi um estudo muito inteligente, porque assim, se a gente levar em conta que Wakanda é um cenário fictício e que ficção pode ser qualquer coisa, quando, né, tipo, todos os envolvidos no projeto resolveram usar a referência dos estilos africanos na produção, tipo, de tudo, né, na produção artística da música, na produção artística dos figurinos, mano, isso foi maravilhoso, saca? Porque, assim, você poderia inventar qualquer coisa, mas não. Teve, tipo, todo um cuidado, teve todo um zelo para que tudo se parecesse de fato, tudo tivesse sentido, tivesse uma ligação de fato com a cultura africana. E isso é muito louco. Porque, assim, os vestidos, assim, né, a gente vê no filme, cada tribo tem a sua identidade, tem a sua cor, tipo, cada tribo é muito bem representada. A gente vê, por exemplo, nas músicas, que foi um trabalho, tipo, muito bem feito, muito bem estruturado. Tem registros, né, tem estudos sobre a trilha sonora do Pantera Negra que mostram que, assim, foram usados diversos estilos da música africana, foram usados diversos cantores, né, da música africana, por exemplo. Teve um estudo que foi feito com artistas do Senegal e que eles assinam a trilha sonora. E isso é muito louco. Foram estudos feitos, por exemplo, se eu não me engano, na Biblioteca Nacional de Música Africana. E, tipo, isso é maravilhoso, tá ligado? O cuidado que eles tiveram de produzir cada coisa e dessa produção, tipo, fazer uma ligação com algo da cultura africana, tipo, mano, é simplesmente, assim, incrível, velho. Porque da ficção você pode surgir qualquer coisa, mas eles não, eles tiveram todo esse cuidado, toda essa questão de ambientar tudo isso. Isso é, mano, incrível demais. É isso, e você vê esse cuidado refletido na tela, cara, de tantas formas diferentes, cara. Da arquitetura de Wakanda no cinema,
Se você for ver o filme hoje, você vê que não é uma arquitetura eurocentrada, aquela arquitetura mais comum que a gente tem, que a gente é mais acostumado a enxergar aqui no Brasil e tal. É tipo uma arquitetura totalmente diferente, formato de prédios são totalmente diferentes, a lógica do país é uma lógica toda diferente, assim, apesar de estar num universo fantasioso, tá ligado? Ela carrega muito dessa identidade, carrega de uma forma muito respeitosa, tá ligado? Então, tipo, mano, assim, realmente, cara, é por isso e vários outros motivos que esse filme é o que é, tá ligado? Ele é, mano, ele é sinistro, cara, é um fenômeno foda, tá ligado? É, a gente pode falar sobre como teve representação no Brasil também, de tipo, a Disney barra Marvel decidiu trabalhar com os países em que o filme estava sendo divulgado, e no Brasil uma das peças principais de divulgação foi a música que o Emicida lançou, né? Ele lançou uma música em parceria com a Marvel e com a Disney para promover o filme, tá ligado? E tipo, isso tipo, é um pequeno easter egg, mas é uma parada legal de ver como os caras reconhecem o público brasileiro, tá ligado? E tipo, como você pegar um artista do lugar e trabalhar com ele pra promover o seu produto. E, mano, é um artista que é mega ligado com toda essa questão de África e ancestralidade, que é o Emicida, né, velho? Isso é muito da hora, mano. Então, gente, agora, antes de falar, né, da cena inicial, só falando que, né, vai ter um pequeno spoiler, então, né, pra quem não se sentir confortável, enfim, pula essa parte, ou enfim, sei lá. Pula uns 2 minutinhos aí que tá tudo certo. É, então, aqui, né, tá tranquilo. Mas logo no início, né, da cena, a gente tava falando do vilão, né, do Killmonger, que sempre tem, né, uma questão de causa, né? Então é uma das questões que ele é o mais bem construído por conta disso. Então ali ele vai no museu, né, e tipo, vê alguns artigos, enfim, do continente africano, e tipo, na verdade ele não tá roubando, né, ele só tá pegando o que foi saqueado dos europeus, né, porque a gente ainda tem essa questão, né, e tipo, faz muito tempo, né, que a Europa continua fazendo isso, saqueando coisas. Então ele tá ali no Museu Britânico, mas, por exemplo, o Museu da França, nossa, a França é outra que tem, tipo, vários artigos roubados do continente africano em seus museus, assim, tipo, sei lá, das cidades de Paris, em outras cidades do contexto francês, e acha que, tipo, mano, é dali daquele contexto, mas na realidade não, é só roubado, tá ligado? Então essa primeira cena já foi, tipo, mano, um baque, só que no sentido positivo, tá ligado? Vou estar ali no museu, mas eu vou pegar o que era meu, o que era do continente africano. E, tipo, vocês europeus aí que roubaram, tá ligado? Então eu não tô roubando nada, só tô pegando aquilo que vocês tinham saqueado de mim. Então, mano, eu acho isso bem da hora de ser falado, né? Toda essa construção também do Killmonger. Com certeza. Eu concordo também com isso daí, velho. Tipo, a ideia do que eu falei, do Killmonger ser o melhor vilão da, né, da Disney em si, da Marvel em si, é justamente isso que o Gu pontuou, velho. Tipo, ele não é um vilão sem causa. Tipo, ele não é um vilão sem argumentos. A gente sabe que, tipo, a maneira que ele queria fazer as coisas não era a maneira correta. Mas ainda assim, era alguma coisa. E assim, eu digo maneira correta muito entre aspas, porque tudo que o Killmonger fez e mostrou, de fato, impactou no T'Challa. Tanto que, tipo, o T'Challa, como posso dizer? Tipo, um pequeno spoiler de novo. O Wakanda era uma cidade, tipo, meio que não, era totalmente escondida. Reclusa do mundo, né? Exatamente. E com a visão que o Killmonger tinha de passar tudo que o Wakanda tinha pro mundo em si, pra ajudar todas as outras populações, né, todos os outros grupos pretos pelo mundo, tipo, foi o que o T'Challa fez no final. Porque assim, antes ele era um cara que também preferia que o Wakanda fosse recluso. Mas depois não. Tipo, ele percebeu que a atitude, que o pensamento do Killmonger era necessário. Os meios não, mas o pensamento sim. Então é isso que eu falo, tipo, mano, o Killmonger era um cara, tipo, é o melhor vilão. Não tem discussão. Ele é o melhor vilão, velho. Fora que é interpretado pelo fantástico Michael B. Jordan, que o cara
cara não é o que é hoje em dia na indústria à toa, assim, tá ligado? Mas, cara, Pantera Negra, assim, entre esses pontos que foram apresentados aqui, é um filme que ainda hoje vale muito a pena, mesmo pra quem não é fã de filme de heróis, assim, não é fã desse gênero, né? Não quer ter que assistir 30 filmes pra entender o que tá acontecendo. Ele é um filme que ele é muito bacana, porque ele é um filme de, entre aspas, introdução do personagem. Então ele serve para todos os públicos, sabe? Então, e esse é só um dos diversos fatores que fizeram o filme ser um monstro, um filme de um case de sucesso, assim, cara. Mas, enfim, o filme foi, hoje em dia, atualmente, ele tá como a 12ª bilheteria da história do cinema. Então, assim, cara, no período que ele saiu, ele tava além desse número. Então, ele já teve melhor colocado, que realmente vieram outras produções que conseguiram tomar o lugar dele. Ele arrecadou uma bilheteria do total de 1 bilhão 344 milhões de dólares, tá ligado? Chambres. Mano, é um bagulho assim, cara. Realmente é filme de bilhão, tá ligado? Se eu contribuir, tipo, pelo menos umas 4, 5 vezes, mano, foi pouco ainda. Eu poderia ter ido mais no cinema. Tem minhas moedinhas aí nesse bilhão, viu? Eu fui e levei gente comigo, depois eu fui sozinho de novo, que não tem como, velho. Eu fiz questão de assistir esse filme no cinema, velho. Esse foi um filme que eu fiquei maluco também, cara. Acho que eu vi umas, se eu não me engano, 2 ou 3 vezes no cinema. Porque, cara, é um filme que, cara, foda, o filme é um fenômeno, tá ligado? E além de ser um filme que foi um puta de um sucesso de bilheteria, né? Fenômeno entre o público, ele também foi um puta sucesso de crítica. Ele foi indicado a 1, 2, 3, 4. Foram 6 indicações ao Oscar. Foram Só 6 o Oscar. indicações no Oscar e ele levou 3, né? Levou como melhor trilha sonora pelo Ludwig Göransson, é assim que pronuncia? Não sei pronunciar o nome do cara. É o Ludwig. É Ludwig Göransson. É o europeu lá que manda bem nas trilhas Não, sonoras. que isso. Não, esse cara aí, mano, ele tem um histórico interessante, mano. O Ludwig Göransson, ele é um sueco, mas ele participou das produções, se eu não me engano, de Community, e foi lá que ele conheceu o Donald Glover. Inclusive, mano, esse cara, ele participou, ele produziu o Desamerca com o Donald Glover. Então, tipo assim, eles Sim, são. Os dois trabalham há muito tempo juntos. E, tipo assim, esse cara foi escolhido a dedo pelo diretor de Pantera Negra. O Ryan Gosling, tipo, mano, chegou nele e falou: eu quero que você produza a minha trilha sonora. Tipo assim, eu quero você saber o que você vai apresenta fazer. daqui. Mas é você que vai fazer. Tipo, mano, foi esse cara que teve todo o cuidado, tá ligado? De estudar todas as vertentes das músicas africanas. E, tipo, foi ele que conseguiu planejar todo esse universo na questão de trilha sonora do filme, mano. Então, tipo assim, foi um cara que levou a sério o trampo que ele recebeu, mesmo, tipo assim, sem orientação alguma, ele teve todo o cuidado, né, de ir atrás, né, de estudar e de trazer essa cultura da música africana pro filme. Então, assim, melhor trilha sonora de 2019 no Oscar e não foi à toa, mano. Certeza. Ele falou assim, ó, você vai ser selecionado porque você é o único branco do rolê, tio. Não, não foi isso não, pô. Esse Você é cara, branco, mano. mas hoje você pode, tá? Não, É é não, o nada, cara é nada. mandou bem, o cara mandou bem. O trampo dele, O tanto é cara tá que do ele lado do Donald continua mandando Glover, mano. muito. Sim. Exatamente, velho. E tanto é que ele continua mandando bem porque ele tá atualmente trabalhando na trilha no Mandaloriano. Então, assim, o cara não foi o One Hit Wonder, tá ligado? O cara Exatamente. continua mandando muito bem. Vale a pena falar que a curadoria da trilha sonora, mano, foi feita por ninguém menos que Kendrick Lamar, velho. Então, tipo Ufa! assim, entendeu? Não foi pouca coisa, assim. Esse trilha sonora original, maluco, foi muito bem ganho, tá ligado? Porque, assim, tem Kendrick Lamar, tem George Smith, SZA, The Weeknd, tem todos os cantores senegaleses que participaram da produção. Tipo assim, velho, que trilha sonora, meu amigo. Só falando uma Escutem o álbum. vírgula, SZA é assim que você pronuncia o nome da SZA? Porra, eu não sabia. É muito bom. Também não sabia, não. É.
Muito bom, muito bom. E dando sequência à longa lista de títulos do Oscar, né? Ele veio também, a Ruth E. Carter foi nomeada e ganhou pelo melhor figurino. Então, cara, se você assistiu o filme, você entende por que esse filme ganhou o Oscar de figurino. Porque, cara, tá na tela, assim, é uma coisa que é muito visual, assim, é muito... O trabalho da Ruth foi uma parada, assim, absurda de incrível, tá ligado? Justamente com as referências e tal. Inclusive, a gente vai linkar algumas matérias aqui na descrição do episódio, que nomeiam essas referências que ela utilizou e tal, pra gente não ficar só no... pra gente não ficar só no achismo. E também pelo melhor... E também o filme ganhou o Oscar de melhor design de produção. E os dois ganhadores foram a Hannah Bichler e o Jay Hart, que foram os responsáveis pelo design de produção do filme. Ou seja, dos três Oscars do filme, dois estão na mão de minas que estavam envolvidas na produção do trampo, tá ligado? Então, tipo, mano... A galera mandou bem pra cacete, tá ligado? E isso são só as nomeações que o filme recebeu pelo Oscar. O filme foi indicado, o filme recebeu indicações de prêmios nos Golden Globes, pelo BAFTA, pelo SA, qual que é? Pela SAA. Só pra aproveitar, rapidão, desculpa interromper. Tipo assim, essas foram as três categorias que eles ganharam. Mas vale as menções honrosas às indicações, né? Que o Pantera Negra foi indicado a melhor filme, foi indicado a melhor mixagem de som e indicado a melhor edição de som. Então, assim... E melhor parte... filme do ano também foi indicado. Como melhor filme. Então, tipo, mano, não é pra ser levado na brincadeira, velho. Esse filme foi o filme, velho. E assim, opinião polêmica, não sei se meus colegas vão concordar comigo, mas Green Book não merecia ser o filme do ano. Exato. Eu estou com você. Porque é aquilo, né, mano? Assim, é diferente de você ter um elenco, né? Tipo, mano, predominantemente preto, só uns dois isca branco ali que aparecem, mas tudo bem. E tipo, no Green Book, né, mano, a gente sabe que, tipo, não é bem isso, né? Tá ligado? Tem, tipo, um personagem preto ali, mas, assim, ele é um dos poucos, tá ligado? Então, tipo, às vezes ele tá um pouco deslocado e tal, mas é aquilo, não deixa de ser um, tipo, mano, é muito bom o e-book, pá, não sei o quê. Mas aí você, né, tipo, mano, pra ser comparado com Pantera Negra, aí você, né, machuca. Tanto é que essa foi uma das esnobadas recentes do Oscar que, cara, causou mais polêmica até hoje, assim, o público, o pessoal da mídia que acompanha, que cobre esse tipo de... que cobre essa área, cara, assim, a maioria discorda com a decisão da academia, tá ligado? Realmente, seria muito difícil pro Pantera Negra ganhar como melhor filme, porque além dos impedimentos naturais que o filme já tem, né, a academia tem um histórico de esnobar muito filmes de heróis, assim. Independente do grau de produção, independente do fenômeno cultural que ele seja, eles têm costume de enxergar esse tipo de produto como um produto menor, assim. É aquela parada de meio que, não é filme de arte, tá ligado? Realmente seria muito difícil. Mas é aquele negócio, né, cara? Uma indicação. O sonho não morreu, tá ligado? A parada tá lá e, se tudo der certo, um dia vai rolar. E é isso, a nossa percepção que vale mais, tio. O Oscar. Com certeza. O Oscar, o que eu vou fazer com o Oscar, né, cara? Se Oscar fosse bom, o Esquadrão Suicida não tinha ganhado nunca. Que isso, opinião polêmica, é isso que eu gosto. Isso. E olha que eu sou decenalto aqui até o osso, viu? Olha. Mas até eu tenho que reconhecer que isso foi safadeza mesmo. Mas enfim, voltando. As diversas indicações, Pantera Negra, só para concluir aqui a nossa, concluindo um pouco da nossa conversa, Pantera Negra foi justamente isso, cara. Não foi só um filme, não foi só um sucesso de bilheteria, ele foi todo um fenômeno cultural, assim, cara. Tem um vídeo que ficou viral durante a divulgação do filme, que era justamente assim, um pessoal negro
na porta de um cinema, eles estavam sendo entrevistados e tal, e um dos entrevistados, ele vira e fala assim: ah, então é assim que vocês brancos se sentem o tempo todo, quando uma pessoa parecida com vocês tá no cartaz do filme de sucesso, no filme que é a conversa do momento, tá ligado? E tipo, é muito isso, tá ligado? É uma sensação muito única, tá ligado? É uma sensação que o nosso povo, que a nossa galera não tá tão acostumada. Porque toda vez que é um preto estampando um cartaz, sempre vem com vários poréns, vários, tipo assim. Nunca é uma obra naquela escala, nunca é uma obra que retrata todo um universo, mesmo que fantasioso, uma coisa tão esperançosa pro futuro, assim, tá ligado? Uma coisa tão bacana. E isso, cara, isso não tem valor, assim, não tem. Não dá pra você pôr um preço num sentimento desses, tá ligado? Acho que é um pouco disso. Ah, tipo, só queria falar, tipo, isso que o Arão falou é muito significativo, sabe? Tipo, da gente não ter tido outros personagens pretos, né? Tipo, essa sensação de ver um cartaz, tipo, só com pessoas pretas, né? E, tipo assim, em primeiro plano. Elas são as protagonistas daquela história, isso é muito louco. Eu vi, tipo, provavelmente num tweet, que foi mais ou menos algo assim. Um pai levou, né, o seu filho pra assistir o filme Pantera Negra, e aí ele perguntou pro filho dele, tipo, o que que ele achou, o que que ele sentiu. E, tipo, a resposta do filho dele foi assim, que ele se sentiu maravilhado, que ele não lembrava de ter visto isso em nenhum outro lugar. Aí o pai dele perguntou, ah, mas não, nos filmes da Marvel a gente tem o Rhodes, a gente tem o Falcão. E, tipo, ele falou, mano, mas depois, né, a criancinha falando, tipo, mas depois que eu vi o filme do Pantera Negra, nem desses personagens eu lembrei. Então, tipo assim, Pantera Negra, velho, é assim, mano, é o filme. É a parada mais impactante que aconteceu, e ainda bem que aconteceu, mano. Com certeza, veio num momento muito oportuno, né, velho? Realmente é incrível, assim, cara, tudo que esse filme acarretou. E aquele negócio, cara, a gente tem que torcer e falar com o nosso dinheiro também, né? Porque é isso, no fim das contas, é isso que Hollywood mais enxerga, né? Botar nossa voz na rua aí pra que, mano, pra que esse filme não seja mais exceção, tá ligado? Pra que não tenha um Pantera Negra a cada 50 anos, pra que seja, cara, todo semestre tem um filme que você olha e fala, mano, esse filme é o filme mainstream da galera preta, que é a galera preta em primeiro, segundo, terceiro e quarto plano, tá ligado? A galera preta envolvida até os ossos do filme, assim, tá ligado? Desde direção até produção, dando oportunidade mesmo para o nosso povo pôr as ideias na rua, tá ligado? Eu acho que é muito disso. Pantera Negra é um filme com muito significado para todos nós aqui, tá ligado? Eu acho que é um pouco disso. E, bom, galera, acho que a gente se estendeu um pouco mais do que a gente achou que a gente achou que o podcast ia durar ali uns 40 minutinhos, tal, pra manter uma conversa curta, mas infelizmente dessa situação a gente não teve como... Felizmente. A gente não teve como manter a conversa de forma breve, porque realmente é um assunto que não dá pra você passar de forma breve. É muita coisa incrível, muita coisa foda aconteceu. E fica nosso agradecimento, cara, pra toda a produção desse filme e nossa homenagem ao Chadwick, que foi realmente a cara desse projeto, assim, foi o garoto propaganda da coisa toda, assim. E, cara, o legado vai ficar, tá ligado? O Wakanda pra sempre é real, tá ligado? É um sentimento, assim, é uma memória afetiva muito forte, assim, tá ligado? E antes de encerrar o episódio, a gente vai passar para as nossas indicações, beleza? Bora lá, pessoal. Vamos nessa. Bom, então vamos lá, Will. Começa aí nas indicações. O que você vai mandar para a gente hoje, meu querido? Bom, como a gente falou de uma grande obra cinematográfica que é a Pantera Negra, minha indicação vai ser uma outra grande obra cinematográfica, só que brasileira, que é Bacurau. O filme foi lançado no ano passado e é simplesmente sensacional, cara. Não vou falar muita coisa pra não dar spoiler, obviamente,
Mas quando eu assisti pela primeira vez ali, o Arão me chamou pra assistir. E... De nada, bonito. E o filme começou, eu já tava pensando numa coisa e as coisas foram acontecendo. E aí eu fiquei, mano, acabou o filme, fiquei assim, cabeças explodindo, sabe? É incrível, é espetacular. Recomendo demais, vejam. É, ganhará o Oscar fácil aí em cima do Green Book aí, falo mesmo. O quê? Dobra no bolso fácil e bota demais. No bolso. É, bota no bolso fácil. E é isso, acho que essa é a minha indicação de hoje. É isso aí, Pedrão. Mano, eu vou aproveitar a onda das indicações cinematográficas. Eu vou indicar o filme Marshall, Igualdade e Justiça. Ufa. É um filme que foi protagonizado também pelo Cher. É um filme que, assim, que ele conta a história de Thurgood Marshall, que era um homem negro, né, na unidade de advocacia, e que, né, é baseado numa história real. E ele conta a história do primeiro juiz afrodescendente da Corte Suprema Americana. Ou seja, esse filme é de peso, ainda tem a maior estrela de todas nele. Assim, é um filme que eu realmente recomendo demais. É um filme que me emocionou e eu faço questão de assistir sempre. Então, Marshall, Igualdade e Justiça. É a minha dica de hoje. We must descend from indifference. We must descend from apathy. Eu ouvi essa frase do Thurgood Marshall assistindo Demolidor, cara. E é uma coisa que... é uma frase que eu fiquei até tipo, caralho, né, mano? O cara era foda. É... Já vou aproveitar que eu cruzei aqui a indicação do Pedrão. Hoje eu vou deixar um conteúdo um pouco mais light. Eu vou indicar a arroba do nosso querido produtor de conteúdo, do meu querido produtor de conteúdo, um negão chamado King Vader. Não sei se vocês conhecem o trampo dele. Ele é um cara que ele faz umas paródias de anime, filme de herói, essas coisas no YouTube. E ele faz YouTube, Instagram, só que mantendo sempre ali, trazendo uma cultura meio hip hop, botando umas músicas ali, uns raps e tal. E ele é um negócio meio humorístico e tal. E, cara, eu vou deixar indicado porque os trampos dele são muito engraçados, assim. Se você gosta de filme de herói, se você gosta de anime, Naruto... Essas bobajadas tudo que a gente, os marmanjos de quase 30 anos se diverte. Cara, você vai amar o canal desse cara, King Vader. Depois a gente vai deixar tudo, né? Vou deixar na descrição do episódio. E pra encerrar, Gusta? Então, mano, eu acho que minha indicação hoje vai no, na questão da fotografia, né? Na real, é um fotógrafo, né? Ele chama Michael Aboiá, não sei se... as pessoas conhecem, mas eu acho que muito provável já em algum momento o algoritmo permitiu que às vezes vocês, sei lá, tivessem contato com alguma foto dele, porque, mano, o cara, ele é espetacular nas fotografias. Ele é nigeriano, né, e ele vive em Gana, e em 2019 ele ganhou um prêmio de fotografia, né, que na real era em Gana que ele fotografou, que eram, né, tipo, várias crianças ganesas, e tem um menino no centro que ele segura um violino, tá ligado? E o resto dos meninos, eles estão com o punho cerrado, né? Então ele ganhou esse prêmio em 2019 como a melhor fotografia do ano, né? Tipo, nossa, em relação às outras que ele sempre tira no Instagram dele, enfim, em outras redes sociais, é espetacular, assim. E ele tem realmente esse objetivo de tentar mostrar o continente africano de uma forma positiva, tá ligado? Não uma forma que não seja os estereótipos, de novo, trazidos pela mídia, de tristeza, entre outras várias tragédias, tá ligado? Então, ele sempre tenta trazer nas fotos dele questões positivas do continente, e principalmente das pessoas, né? Então, eu vou deixar como indicação o Instagram dele, né? Então, o Instagram dele é @oboia.8. Né? Então vão lá, dão um confere, porque assim, na primeira que vocês forem lá, desse confere, assim, meu, é uma coisa espetacular, assim, cada foto, tá ligado? Então essa vai ser a minha indicação de hoje. Perfeito. Bom, se vocês me permitirem, eu queria dar uma indicação bônus. Opa, o homem hoje tá on fire. É que assim, a gente falou tanto do álbum, né, da questão da trilha sonora do filme, que vale a pena a indicação do álbum produzido pro filme, né? Que é o Black Panther The Album. Tá disponível aí nas plataformas do Spotify, YouTube e demais, mano.
assim, vale a pena demais o confere, saca? Porque como a gente lembrou no o Arão, fez questão de lembrar, né, da ação feita pela Marvel com o Brasil e o Emicida, a gente tem essas duas, a gente tem a produção brasileira na audiovisual do clipe do Emicida, do Pantera Negra, e a gente também tem a produção americana, que é com o que é o clipe da música All the Stars, com o Kendrick Lamar e a SZA também, do filme do Pantera Negra. Então, assim, a minha indicação bônus é: assistam as duas produções, tanto o clipe do Emicida quanto o clipe do Kendrick com a SZA, e escutem o álbum. Porque, mano, vocês não vão se arrepender. Eu vou com muita emoção. Esse foi um episódio que a gente se emocionou bastante, deu risada, se divertiu, se empolgou. É, com certeza a gente, porque realmente é uma coisa que foi toda uma situação que toca muito o nosso íntimo, toca nosso coração como fãs. E mais uma vez fica o nosso muito obrigado ao Chadwick por ter vivido a vida que levou, por ter se posicionado a vida inteira como ele se posicionou, tá ligado? E fica muito obrigado aos meus colegas de podcast aqui, meus amigos, rapaziada, muito obrigado. E aqui a gente encerra mais um Dose de Melanina. E é isso, galera. Até o próximo episódio. Muito obrigado e falou. É nóis. Então, até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Valeu pra quem acompanhou até aqui. Vem mais. E é isso, né, mano? Muita ancestralidade, axé, energias positivas. E, mano, que a gente continue com os nossos ancestrais. É nóis. O maço me falou, a massa, a união de preto é coisa sagrada. Mas um dia passa, a história bolada não fala mais nada, já vira passado. Desenho apagado, história borrada. Não existe esboço, sempre foi real. Afasta do mal, a face imortal. Hoje eu sou legal, me senti James Brown. Liguei pro Lesma pra abrir uns portal. Encomendei um piano de cauda. Malas prontas, hoje eu vou dar uma pausa. Escreve hit, mas não esquece da causa. Efeito, letra antiga, se der fita, bate palma só. Que se identifica que eu tô vendo esse jardim e tá repleto. Ódio cria, pode mata, ser humano urbano, de mundo da mata. Me falou fulano pra sair da caixa, faixa por faixa. O disco todo e a obra ainda não foi contemplada, elevada. Ser humano alado, é claro. Agonia, meio Hancock, meio de nove. Aquele som ainda me move. Levei um nocaute na noite passada. Cada palavra proferida era profetizada. E eu tava longe, fi. Outras paradas, minha vida preferida não valia de nada. Pois quando o planto cresce, quando o piso escurece. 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 Monto com meu bando plano pra ter um conforto. Conto quantos tomo pra amadurecer. Pronto pro confronto, céu azul e os dreads sovam. Outro paraíso que imagino. Meu céu é distante de onde querem.